Já aconteceu da gente ir em capotamento e não achar as vítimas. A vítima está no porta-mala, porque está sem cinto, vai, ou vai ejetando, ou para em qualquer lugar do carro. As duas vítimas desse caso vão estar dentro do carro. Porém, o Júlio no porta-mala e a Lívia no banco de trás. Detalhe, numa cena dessas, as duas equipes trabalham na mesma ocorrência. E aí o que acontece? Começa a bater cabeça. Tá? Simulação, ele finge que vai porfar em mim de novo. Ai, mereço.